Salve, guitarrista! Bora lá para mais uma aula. Hoje estudaremos um padrão do Mark Friedman, que eu já ensinei inclusive em uma aula chamada Arpejos Diferentes do Mark Friedman. Bem bacana, que você que não assistiu, confere aí na playlist Lessons, tenho certeza que você vai gostar. Bora lá, pessoal! Temos aqui um padrão em sextina, estarei tocando no tom de Mi menor, utilizando a pentatônica blues, tá? E algumas outras notinhas da escala de Mi menor. Isso aqui vai dar uma sonoridade bem legal. Temos aqui a finalização, o bend na 15, tá? Eu vou cobrir aqui, vocês sabem que o bend já está na 15. Vamos focar no padrãozinho. Marquei a digitação no primeiro tempo, a primeira sextina que vamos utilizar aqui. Essa parte aqui é repetição. Depois temos aqui novamente a digitação segunda parte, no primeiro tempo. E a partir daqui a repetição, ok? O padrão vai ficar da seguinte forma. Vamos começar com o dedo 2 aqui na casa 14, nota Mi. E eu faço 14 embaixo, 12, 15. E agora eu vou, a parte difícil é essa. Colocar uma pestaninha com o dedo 3 e tocar o 15 na segunda. E depois tocar 15 e 12 voltando na terceira. Então fica assim, ó. A parte difícil qual que é? Você tem que martelar, tocar de baixo e puxar com o dedo esticado na posição da pestana. Isso que é difícil, tá? Em velocidade não dá tempo de fazer este movimento, ó, para puxar. Então você tem que puxar com o dedo esticado, tá? Então essa é a parte complicada desse padrão que ele usa muito. Depois disso, vamos fazer duas vezes esse daqui. Vamos para 14, 12, 17, 17. Tá? Peguei notinhas da escala de Mi menor. Então vou tocar aqui o Dó, sexta menor, e o Mi embaixo. Ok? Você pode fazer diversas repetições. É meio que até um tema. Se eu colocar uns acordes atrás, fica bem legal. Tema bem melódico, né? Com uma sonoridade bem diferente. E na hora que você cansar de fazer repetição, você dá o bend no 15, chegando na tônica. Beleza? Muito cuidado na hora que você estiver treinando para ouvir bem essas puxadinhas. Ok? Isso aqui vai dar muita diferença na sonoridade do Mi. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido mais este leak. Não se esqueça de conferir a aula Arpejos Diferentes do Mark Friedman, que é um complemento bom para esse tipo de padrão dele. Vai te mostrar outras possibilidades, ali no caso, todas focadas em tríades, em arpejinhos, tá bom? Legal? Se inscreva aí no canal, então, deixe seu like, o seu comentário, confira outros conteúdos aqui do canal, na playlist Lessons, todos organizados para aulas, ou acesse a aba Vídeos para ver conteúdos também fora da parte didática. É isso aí, nos vemos no próximo vídeo então, valeu!